Buenas, aqui é o Dr. Agastir Elias Portela, o mestre de aula, e estou aí para levar a vocês mais um vídeo aula, esse trabalho que eu venho fazendo, esse curso em acordeon. Hoje estamos aí iniciando o nosso sétima aula, sétimo encontro nesse desenvolvimento aí desse curso online aí, através da internet aí para vocês que estão aí acompanhando, seguindo, então fico muito obrigado por isso e também deixo também informados que esse seria o último encontro agora do ano 2018 e a partir de 2019, lá já para o dia 10 de janeiro e começo de janeiro, a gente já volta nativa desse sistema de vídeo que é o curso em acordeon. Aí os vídeo-aulas a gente vai postando aí no YouTube, no Facebook, Instagram, enfim, a rede social, continuando normal, tranquilo aí o trabalho e os vídeos que a gente dá uma pausazinha e depois volta a confeccionar e informar vocês novamente através de aula. Hoje eu trago novamente, como já frisei, eu vou trabalhar nesse início bastantinho aí para iniciação, é o método Mário Mascarenhas. Então é um método que tem bastante informações, bastante coisa bacana aqui. E hoje, além da escala de Dó maior, diatônica de Dó maior, que eu vou falar um pouco, eu vou trazer a primeira música que nós temos aí nesse método, que é uma pequena valsa, que tem aí intitulada Duas Mãos Amigas. Então, vamos já diretamente ao vídeo. Se ele está na escala, por exemplo, um vídeo que está, uma música que está confeccionada aí pelo Mário Mascarenhas em Dó maior, ele está dentro da escala, evidentemente, de Dó, que é a escala diatônica de Dó maior, que eu tenho Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Aí nós voltamos. Dó, Si, Lá, então, sempre que você for estudar seu acordeon, faça um aquecimento antes, inclusive assim que você tiver disponibilidade de usar ambas as mãos, você fazer junto essas cartas, por exemplo, Dó, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Aí volta tranquilo. Dó, então procura fazer separado também, tocar Dó, por exemplo, Dó, Ré, fazer o baixo, depois Dó, Mi, ó. Exercício aqui no baixo, ó. Depois Mi, Fá, que é a sequência que dá Dó, Ré, Mi, Fá. Aí depois Sol, Lá, ó. Usar essa abertura de dedo, ó. Sempre com o quarto dedo na fundamental, que é o Dó aqui. 4, 2, 4, ó. No contrabaixo aqui, na terça de Dó, que é o Mi. Pega o Fá, o Sol, o Lá. Depois vem o Si, ó, com o terceiro dedo, que é o contrabaixo de Sol e cai em Dó. E aí junta tudo, ó. E aí vai jogar, por exemplo, 1, 2, 3, passa para o lugar, ó. Feita essa escala, treina, depois vai pegando velocidade, vai articulando ela. Para essa iniciação, sempre dentro de uma oitava. A música em Dó, então ela está com as duas pautas, tem a clave de Sol para a mão direita e a clave de Fá na mão esquerda. Ela começa com o polegar, que é o dedo 1, ó, no Dó. Então ela tem 1, depois ela tem o 3, no Mi. Volta o 2 no Ré, vai o 4 no Fá, o 5 está no Sol. Aí volta 2 aqui, ó, no Ré, e 3 no Mi, onde tem uma ligadura, estica esse Mi, ó, no Sol 1. Aí volta. Novamente, ó, no Dó, 3 no Mi, 2 no Ré, 4 no Fá, 5 no Sol, 2 no Ré e 1 no Dó. Veja que ela é uma nota que leva um ponto, ela vale dois tempos, duas batidas,
um ponto colocado ao lado direito de uma nota ou pausamento metade do seu valor, então a nota com o ponto passa a valer 3. Cada compasso tem 3 batidas ou 3 tempos. Essas batidas ou tempos você divide no baixo, vai fazer, como é uma valsa, que é um compasso ternário, 3x4, você vai executar teu acordeon tranquilinho, devagarinho, ó. E com 2, 3, de preferência você é o certo estudar sentado, né? Você com o pé direito na frente, o pé esquerdo atrás e bater o pé direito, ó. 1 e 2 e 3 e 1 e 2 e 3 e 1 e 2 e 3 e vai passar, ó. 1 e 2 e 3 e 1 e 2 e 3 e volta ao dó. Então sempre o dedo 4 no dó, atrás do dó tá a fundamental que é o baixo, você vai o dó. O dedo 3 vai fazer o acorde maior, mesma coisa, sol, sobe um acima do dó, sol, e o maior de sol. E aí você começa a unir, se o dó, cada nota tem 3 tempos, entra junto no ataque da tecla da mão direita, entra o dedo 4 na mão esquerda lá em cima da fundamental. Então eu vou fazer isso, ó. Aí, ó. 3, o baixo sol e 2 no ré. E na ligadura você não deve fazer movimento do fole. Então, se eu tenho uma ligadura ligando duas notas do mesmo nome e mesma altura, eu devo fazer 1, 2, 3, ou abrindo ou fechando o fole. 2, 3, 1, 2, 3. Porque o movimento do fole cria uma nota a mais. Se eu fazer isso, ó, é como se eu fizesse. Ó. O fole cria notas a mais. Então, ou você só abre o fole na ligadura ou você só fecha. Mais uma vez, eu vou fazer devagarinho, solfejando o nome da nota. Lentinho para que você vá pegando aí, para você ir tirando junto. Ó. Dó. Bastante a nomenclatura do dedo. 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1. O que que acontece? Para cada tecla está um dedo ali. Então você pode também tocar olhando o número do dedo. Precisa saber a nota, o nome da nota, o nome da tecla aqui. Você pode fazer solfejando, por exemplo, e sempre costume estudar solfejando, ou seja, entoando a nota cantando, porque isso vai ajudar muito. Villa-Lobos, que foi um criador aí do canto orfeônico, tinha os conservatórios de canto orfeônico espalhados pelo Brasil, Villa-Lobos tinha essa teoria, que sempre o aluno deve solfejar ou cantar, né, para ficar mais fácil de saber, porque entoar a nota na altura, você grava muito bem, isso aí fica com a melodia gravada mentalmente, né? Não precisa depois olhar a partitura, nada, toca de cor. Então, para você decorar a música, é muito interessante isso aí. Então, vamos fazer agora, vou solfejar a nomenclatura, o número do dedo, ó. Três, dois, quatro, cinco, dois.
final você faz um, dois, três e. Se você estiver abrindo, leva lá. Se estiver fechando um, dois, três. Não fazer um, dois, três e. Ela pede para na ligadura fazer esse final. Se você tem o método ou adquire esse método, você pode acompanhar. Eu vou passar bastante exercício, bastante coisa. Logo nós vamos mudar, mas a iniciação vai ser bastante coisa através desse método. Ele vai ajudar você a fazer uma leitura, entender realmente as ideologias que estão passando aí. E aí você começa a ampliar o andamento. Você já pode começar a fazer. O baixo bem destacado e o tamanho igual dos toques, ó. Não. Aí pronto, né? Não tem como, né? Então você tem que fazer, procurar. Ter essa dinâmica aqui. E também um detalhe importante aí, estamos quase encerrando nosso encontro, nossa aula hoje, um detalhe muito importante é abra dois compassos para a direita e traga, ou seja, abra dois, fecha dois, ou seja, assim ó, um, dois, três, um, dois, três, fechando, um, dois, três, um, dois, três, abrindo, um, dois, três, um, dois, três, fecha. Por que isso e por que dois e não um, dois, três, um, dois, três, abrir um e fechar outro? Porque quando chega na ligadura você tem que levar dois. Então você acostume a ter essa abertura binária e é muito usada a música, a simetria da música. Quando eu vou compor ou qualquer compositor, ele tem que entender da estrutura musical, ou seja, de simetria, não? Para fazer a composição. Na hora de fazer a composição, a gente tem que ter certo isso aí. Se é uma simetria binária, você vai abrir as frases binário e fecha binário, a música inteira vai ficar nessa levada. Se você fazer uma simetria quaternária, você automaticamente vai ter que ter do começo ao fim a música com a simetria quaternária e assim por diante, quinária, enfim, centenária, depende de cada maneira de compor e estilos musicais, né? Conforme o estilo é a simetria que se emprega. Por exemplo, a nossa simetria do sul aqui, mais gauchesco, sertanejo, é muito binária, você leva dois e traz dois, e leva dois e traz dois. Os baianos também lá do Nordeste, o forró, é meio tudo binário, tem um, e dois, e um, e dois, e volta, um, e dois, e um, e dois, e. O bugio aí no sul, ó. Aí ele fica, ó. Esse jogo é um jogo de fora que você domina, e você cria uma mão esquerda aqui, ó, uma firmeza aqui. Procure cuidar bastante aqui, desse lado, e o pé. O pé é. Você pode estudar inclusive sem o baixo, por exemplo, fazendo isso aqui mais, ó. Um, dois, três. Um, dois, três. Mas sempre marcando com o pé. Beleza? Eu acho que tá aí a primeira música, essas duas mãos amigas do Mascarenhas. Logo eu vou passar músicas populares, músicas gaúchas, música sertaneja, etc e tal. Mas do livro e do método a gente vai seguindo essa parte aí, que é a parte, o método foi criado para uma metodologia para você aprender a executar o instrumento e aprender a tocar um acordeão. Depois você executa aquilo que você achar melhor, aquilo que você quer. Então eu ensino como executar o acordeão. Não me preocupo muito com música, porque a música, o aluno depois ele vai tirar sozinho, tem que chegar nisso. Senão não tem como, não vai ficar a vida inteira comigo. Mas quando sai do meu trabalho, ele tem que sair pronto para ele caminhar, como se diz, com as suas próprias pernas, sozinho. Então tá aí, um feliz ano a todos, meu, muito obrigado, continue seguindo aí, entra no YouTube, entra no meu canal, segue, compartilha lá o canal e faça um seguimento, me acompanhe nas redes sociais aí, que só vai ter coisa bacana, coisa boa, como se diz, coisa do bem, e deixo um abraço a todos aí, um excelente ano, que vem um ano bacana para nós, tanto quanto melhor que esse. Vamos pensar que vem é melhor, né, no caso. E
Até o próximo ano a gente se encontra novamente nessa levada. E vai acompanhando os vídeos aí, as lives, enfim, o trabalho que eu venho desenvolvendo aí através da rede social e procurando ajudar com o maior prazer a todos os seres humanos aí, que um homem não vive sem outro, como é de fato. Nós temos que trocar informação, trocar ideia, aprender para repassar, ensinar e buscar conhecimento e repassar esse conhecimento, nunca guardar aquele conhecimento com nós, que aí chama-se egoísmo, né? Então não vamos ser egoístas, vamos ter esse prazer de fazer isso aí. Beleza? Até lá então, um abraço, tchau!